Alô, alô, senhoras e senhores, leques, travestis, viados, bonecos, ladies, gentlemen e pessoas afeminadas. Hoje nós estamos aqui reunidos, eu, o Ayanel, o Motherfucker Neo, Panda Velho, e avisar pra vocês que vai rolar agora, noite e meia, de madrugada dentro, uma live Motherfucker Stream. Tamo pelado. Daquelas, tudo pelado, nós todos. Eu tô suando que nem um condenado, olha só. Já é a quinta vez que a gente grava isso. É a quinta vez porque não saía áudio. Não. Então, todas as a gente falou besteira. Então a gente tá gravando de novo e vai estar muito moderno. Leque, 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 leque. Só pra ficar bem claro, essa live não vai ser no meu canal, vai ser no canal do meu Motherfucker Neo. Tá aqui na descrição. Vamos lá, vamos prestigiar. Joinha favorito, joinha favorito, joinha favorito. Pra gente não morrer. É. Bye! Ficou uma merda, mas ficou bom.